Senhorita Pólvora. Não sei como fui tão estúpida e fui a última a ficar sabendo. É que nunca me passou pela cabeça que o Otávio... O quê? Que ele tivesse uma amante, Valê. Não, mamãe. Nós já falamos sobre isso. O papai não tinha uma amante. O papai amava você. Isso é outra coisa. Outra coisa? Do que está falando? O joalheiro da máfia. Isso é uma estupidez. Sabe o que as revistas fazem para vender? Seu pai nunca esteve envolvido com narcotráfico, meu Deus do céu. Eu sei que isso é uma estupidez, mas por que uma revista ia falar isso do meu pai? Para vender, eu já disse. Mamãe, é que... É que é nada! Você entendeu? Tá, eu entendi. Meu amigo, eu vou falar uma coisa. Se você tiver que viver como paparazzi, vai morrer de fome. Olha essa foto aqui, olha. Não dá pra ter nenhuma pista. Que tipo de pista se refere, padrinho? Quando a Adelaida era pequena, um dos cachorros do Isidora mordeu. Na bochecha. O pai mandou matar o cachorro e a menina chorava mais pelo cachorro do que pela cicatriz. Mas já passaram muitos anos. A cicatriz deve ter desaparecido. Não. Essas cicatrizes sempre ficam. Por mais cirurgias que façam, não dá pra se tirar. Vamos ter que chegar perto das moças, não é? Pois é. Vai atrás da veterinária e você da psicóloga. Isso é muito importante, tá bem? Certo. Amanhã de manhã, padrinho. Rosaura. Dá pra ver que você tem uma beleza especial. Cada vez que eu a vejo, eu lembro de um poema erótico. Quer que eu fale? Tá, pode falar. Espera, é de um poeta francês. Espera. Alô? Ah, eu tava achando estranho não ter me ligado antes. Não, sabemos muito bem disso. Claro. Sim, sim, é claro que sim. Já sabemos que graças a você podemos despachar o joalheiro e é claro que vamos pagar. Está falando com gente decente, gente honrada. Bom, tudo bem. Olha, eu não tenho a grana. A única pessoa que pode ter esse dinheiro é o chefe dos chefes, mas ele está um pouquinho ocupado. Eu vou dar um conselho de amigo. Vai respirar profundamente. Vai se encher de muitíssima paciência. Não. Vai esperar que eu ligue. Quando eu tiver notícias, eu ligo. Mas só vou pedir uma coisa. Não se atreva a me ligar de novo, entendeu? Vicky! Fala pra loira terminar e subir. Tá bom. Oi, você tá me procurando? Muito prazer. Muito prazer. Olha, é o aniversário da minha namorada e eu gostaria de dar um cachorrinho, mas eu não consigo decidir. Tá, e você quer alguma raça em especial?
Eu adoraria um pitbull, mas me disseram que é uma raça agressiva, não é? É, tem raças muito mais carinhosas, mas o que realmente define o caráter de um cachorro é a forma como é educado. Tá. Se tem uma ideia de que... Tem uma coisa. O que tem? Sim. Aqui? Não, eu posso? É claro. Pronto? Pronto. Já saiu? Quer entrar pra ver? É... Bom, já que veio até aqui, entra pra ver, tá bom? Tá. Vem. Tá. Não me leve a mal, mas conta pra mim o que você quer que uma psicóloga fale pra futuros jornalistas. Bom, de como cuidar da pressão, por exemplo. Ah, o que é isso? Por favor. O semestre está acabando e você quer preencher com alguma coisa e nem sabe com o quê, não é? O que tá fazendo aqui? É... Não bastou escrever o artigo sobre meu pai e ainda está colhendo informações com a minha psicóloga. Olha, Valentina... Eu tô de saída. Obrigado pelo café. De nada. Tchau. Tchau. Por favor, senta. Escuta, Valentina. Tem que aprender a controlar seus impulsos, hein? Não pode se deixar dominar pela ira assim. Meu amigo me traiu. Escreveu um artigo que me destruiu e destruiu a minha mãe, o que é ainda pior. Então o Vicente era seu amigo? Ou dizia que era. Tudo bem, mas se era seu amigo, então você deveria conhecê-lo muito bem, não é mesmo? Ou seja, nem passou pela sua cabeça imaginar que o Vicente não tinha outra opção a não ser escrever esse artigo? Eu não estou entendendo. Que se ele não tivesse escrito, talvez estivesse traindo tudo o que ele acredita? Pra não vir me procurar no trabalho. Me desculpe, mas é que eu não... Olha, eu preciso que pegue outras duas caixas que eu deixei lá dentro, por favor. Obrigada. Eu prometo pra você que nós vamos ficar juntos. Ai, Adolfo, sabe quantas vezes você me disse isso? Com você é só promessa e promessa. Mas desta vez é verdade, pode acreditar em mim. Eu juro pra você que agora eu vou cumprir o que eu prometi. Olha aqui. De agora em diante, eu vou ser como São Tomé. Eu só acredito vendo. Eu não tenho mais idade e nem tempo pra ficar esperando ninguém. Não me leve a mal. Mas eu preciso de alguém... que tenha ambições. Que tenha ambições. Tá. Eu e você conversamos ontem. E você deixou muito claro que é uma mulher de princípios sólidos, incapaz de negociar certas coisas. Não é assim? É. Talvez por isso você seja amiga do Vicente. Porque ele é como você. Porque há coisas inegociáveis que não dá pra ficar dissimulando. Principalmente se se trata da sua profissão e de falar a verdade. Bom, vendo por esse lado, sou a diferente. Olha, eu nunca faria isso com um amigo, nunca trairia um amigo. Digamos que ele teve que fazer. Por que ele não me falou nada? Por que eu tive que ficar sabendo junto com todo mundo? Por que ele não me disse? Tudo bem. Concordo. Talvez não tenha sido a melhor forma de fazer isso. Mas olha só, o que realmente deixa você tão irritada e com medo
é que seu pai morreu. Não morreu. Foi morto. Ele foi morto. E agora que está morto, você está duvidando dele. E me desculpe, mas o Vicente não tem nada a ver com isso. Com licença, o departamento de psicologia? É pra lá. Obrigado. E então, é só isso que você quer me falar do Vicente? Não, mas com certeza você deve ter outro paciente agora. Bom, ainda temos um pouco de tempo. Certeza? Porque o assunto é complicadinho. Essa é minha especialidade, não é? Bom, é que é bonito, é sensível, é inteligente. Gosta dele. Nos parecemos um pouquinho. Valentina, isso não pode acontecer. Eu sou seu professor. É, eu gosto. Mas é que ele é tão certinho. E isso não é bom? É professor da universidade, você sabe. Então ele sempre deixou muito claro que não tinha nada a ver. Olha, eu conheço o Vicente, sabia? E pelo que me consta, ele é uma boa pessoa. Mas tenho certeza que lá fora tem outros rapazes que são interessantes, você pode gostar, são convenientes. É. Eu conheci um, não sei, não tenho certeza. Oi. Olá. A doutora Adelaida Moran é aqui? É sim. Boa tarde. É paciente dela? É, sou. Sente-se, por favor. Eu vou avisar. Obrigado. De nada. Doutora Adelaida, chegou seu paciente. Sim, doutora. Obrigada. Tá, tudo bem. É, meu paciente chegou. Olha só. Nos vemos amanhã. Tá, olha, tudo bem. Obrigada. Está funcionando muito. Que bom, ainda bem. Obrigada. Oi! O que tá fazendo aqui? Que bom ver você. Veio me buscar? Mas como sabia que eu tava aqui? Tá me seguindo. Você tá me espionando. Ai, desculpa, eu não apresentei vocês. A doutora Estrela Miguel. Olá, muito prazer. Muito prazer. Doutora, nós já vamos. Obrigada por tudo. Eu não vou tirar mais o seu tempo. Tchau. Nos vemos amanhã. Que bom que você veio me pegar. E como foi? Bem. Obrigada. Boa tarde. Oi. Traz um paninho, querida, porque aqui está um pouco sujo, tá? E limpa desse lado aqui também. Oi, Jacinto. Como vai? Bem. Olha, eu sei que a Valentina falou com você sobre o problema das injúrias que estão falando do Otávio e quero falar com você sobre isso. Jacinto, na minha opinião, Jacinto, pessoal, Jacinto. Hoje não. Eu só vim pegar umas coisas do Otávio. Espera. Espera só um minutinho. Joalheria Cárdenas, boa tarde. E eu posso saber o motivo? Não, não, não. Eu entendo. Eu entendo perfeitamente. Boa tarde. O senhor Ocampo acaba de cancelar a compra de uma gargantilha. Queria falar justamente disso com você. Em todas as joalherias estão cancelando os pedidos. E por que isso? Com certeza pela reportagem da revista, Ivone. As pessoas não querem se meter com uma empresa que tem vínculos com a... Com a máfia. É isso que quer dizer? É isso. O Otávio nunca teve vínculos com a máfia. E as pessoas têm que saber que esse é um negócio decente. Ivone, eu sei. Mas se as pessoas... Mas o quê? Ivone... Nós temos que dar as caras. Temos que continuar trabalhando como quando Otávio estava vivo. Sim, mas isso é impossível. Nós faremos um coquetel. O quê?
Nós faremos um coquetel e vamos convidar os melhores clientes. Eles vão voltar e vão ver que tudo está funcionando exatamente como antes. Escuta, Ivone. A joalheria não está para fazer coquetéis. Você sabe quais são nossos números? Temos perdas. Carlitos? Isso. Como vai? Esse senhor Cárdenas escondia alguma coisa. E sabia fazer isso muito bem. Ou não estava escondendo nada. Não. Aí tem coisa, estou dizendo, Vargas. Mas no momento, não tenho nada que possa servir de pretexto para questionar as joalherias Cárdenas. Por acaso não acha que talvez a Pulse Cotidiano tenha falado da Cárdenas apressadamente? Vargas, se você não acredita nos jornais, eu não o culpo, mas pelo menos tenha fé no meu olfato. Eu não me engano nessas coisas. Os números das contas estão bem, tudo em ordem. Mas a especialidade da Cárdenas não era o dinheiro, eram joias. E se o indivíduo andava metido em alguma coisa ilegal, não acha que poderia ter metido a mão na sua preciosa mercadoria? Pode ser. Se eu fosse mal, faria isso. Se meu instinto não me falha, eu sei quem pode saber de algo. Pode entrar. Castilho. Obrigado. Fique à vontade. Quer tomar alguma coisa? Uma cerveja? Eu tomaria, mas estou no meu turno, poeta. Pode ser um café sem açúcar, por favor. É sério? Sim. E como vai com o dente de ouro? Mal. Não sabe como é difícil encontrar o dente de ouro nesse país? Neste país, onde os traficantes impõem sua moda a todos os outros criminosos, é muito mais difícil. Está difícil. E mais ainda quando só o que tenho para trabalhar é uma descrição. Posso levar a vida inteira para encontrar. Tem certeza? Certeza, chefe. Essa mulher tem a cara limpa e é até bonita. Nenhuma cicatriz. E você, Mickey? A psicóloga tem alguma marca? Imagina meu sonho. Nem sequer eu pensei em casar, não sei por que sonhei com isso. Mas é bastante assustador pra mim. Um vestido de noiva e banhado de sangue. Pode ser que o sangue tenha a ver com o meu pai. Ou que seja uma premonição, já que eu tô virando bruxa. Ou então... Ai, o que eu tô falando? Eu tô falando qualquer coisa. Olha, eu acho que os sonhos representam coisas diferentes de acordo com a história de cada pessoa. Você que conhece a minha história, por que não me diz o que quer dizer o sonho? Bom, o branco representa a bondade e o sangue os problemas, é isso. Muito alentador, doutora. Obrigada. É a filha do homem que mandou matar o Otávio Cárdenas. Sim ou não? Padrinho. Esta Adelaida tem uma cicatriz no rosto. E por que demorou tanto pra falar? Você tá com dó de mandar matar essa moça? Você sabia que ela é a filha do homem que me colocou na cadeia? Claro que não, padrinho. Já estamos demorando pra acabar com essa doutora. É isso. É o que eu tô falando, rapaz. Sabe, Valentina, eu diria que no seu caso, o branco representa a nobreza, a bondade, a inocência. E o sangue, a paixão. Não é? Pode ser um dilema sentimental. Pode ser isso mesmo. Acho que é por aí. Olha, eu diria que você ficou muito impressionada com tudo que falamos ontem. E até sonhou, não é isso? Sim, é sim. Eu fiquei, sim, pensando só nisso e dava voltas e voltas e voltas na cabeça. E depois pensei, se eu fizer dos dois caras um só, seria perfeito. Com o Vicente, eu me sinto muito tranquila. E com o Miguel? Com o Miguel, não. O Miguel é tudo ao contrário. Ele me faz sentir insegura. Mas eu gosto dele, é um provocador. Ai, eu gosto desse cara.
Tudo bem, esses são os prós. E quais são os contras? Vamos ver. O Vicente está proibido. E com o Miguel tem o caminho livre. Olha, eu não posso dizer com qual dos dois você vai ficar ou deve ficar, mas por que não pensa qual dos dois gera menos conflito? O que acha? E com qual terá menos problemas? Tem que mandar uma mensagem contundente. Que o pessoal da Irmandade saiba com quem estão mexendo. Por que não fazemos como sempre? Porque perderíamos o fator surpresa e a capacidade de produzir terror. Mas assim não chamamos a atenção. Tanto escândalo vai nos colocar na mira. Desculpe, mas já estamos na mira, padrinho. As autoridades estão atrás do senhor. E a Irmandade anda um passo na nossa frente. A coisa tem que ser agora. Não temos nada a perder. Temos que entrar de cabeça nessa. Causar terror, destruir. E o que é que você quer fazer? Inovação e importação. A mesma coisa que a ETA e o Iron faziam, a guerrilha colombiana. Temos que colocar o narco deste país na moda. Bombas. E de onde vamos tirar? Em Israel já usavam. O Israel. Só teria que fazer uma ligação. Ei, Bi. Como vai, amigo? Não, o negócio da joalheria caiu. Mas podemos fazer outra coisa. O quê? Como é que é? Nós fomos seus clientes por muito tempo, Abe. Hã? Tudo bem? Se é assim... Até mais. Não contamos mais com esse maldito. Ele tem um contrato de exclusividade com outro cliente. A Irmandade. E quem mais? O Isidoro está se armando. Não podemos ficar sem fornecedor. É urgente encontrar outro. Entendeu? Eu faço isso. Me passa a cebola. E eu já tenho que ir. Tenho uma aula e estou atrasada. Você vai na reunião? Vou. Cada vez que eu venho aqui, tiro 10 quilos de cima de mim, doutora. Que bom. Tudo bem. Pode entrar. Doutora, trouxeram esse pacote para a senhora. Para mim? É, doutora. Obrigada. Disponha, com licença. Obrigada. Que presentão. Olha... Você vai casar? Vou daqui a alguns dias. Que vestido bonito, parece do meu sonho. Mas nem sei por que eu falei isso, desculpa. Quem deu? Tem muito bom gosto. Quem deu foi... minha sogra. Nossa, sua sogra tem muito bom gosto. Obrigada. Bom, nos vemos, doutora. Tá, nos vemos. Obrigada, tá? Aceite meu presente para poder estar com você no dia do seu casamento, filha. Pelo menos de coração. Seu pai. Igual que as monedas, sempre tienes dos caras. A mais conveniente sempre usas como máscara. A cada situação já le tienes solução. Não sei que tienes oculto, se tienes coração. Bom dia. Todos queremos ser discretos. Todos
todos tenemos que pagar un precio. La sinceridad no es tu cualidad, eres el rey del disfraz. Siempre con dos caras, doble cara, doble cara, dos caras. Olha só, tem muita gente, muito convidado aqui. São muitos convidados, nós vamos precisar de alguém que nos ajude a entregar os convites. Tá bom, e a Valentina? Não, ela não sabe de nada e até estar tudo perfeitamente pronto eu não vou contar. Aqui está o material para fazer as bombas. É só colocar os chips. Tem que ir no meio das barras. Até aqui, tudo bem? Já nem tu mesmo sabes se é verdade ou é mentira. O inocente e o débil te admiram. Entre o céu e a terra não há nada oculto. Ruega a Deus para que te dê meu indulto. Pode guardar, por favor. Eu vou pedir um favor. O Carlitos vai dar uns convites e eu preciso que você os entregue. Se fizer seu trabalho direito, tenho uma surpresinha para você ir ao evento. Eu vou matar esse cara. Me diga uma coisa, você acha mesmo que seria capaz de matar alguém? Então, Cacilho, se você se sente assim tão eficiente, por que não me trouxe resultados sobre a morte do Otávio Cárdenas? Hã? Oi. Valentina Cárdenas, certo? Podemos ajudar em algo? Espero que sim. Tudo bem? Oi. Vem trazer a foto de quem eu acho que matou o meu pai. Por que mudou de opinião? Porque não me serve de nada ter essa foto guardada. Me enche de ódio cada vez que eu vejo. Espero que sirva mais para vocês do que para mim. Quero confiar em vocês. Entendem? Claro que sim. Confie em nós, senhorita. Obrigada. E bom dia. Até logo. Bom dia. Você viu? Estão trabalhando para você. Hã? Parece até um anjo enviado. Não tem mais desculpas para não mostrar resultados. Vai trabalhar. Isso está pronto para explodir qualquer coisa. Então vai. Vamos. Bonito. Vai colocar no dia do casamento? Eu não posso. Por que não? Porque os pais do Nando já tinham me dado um muito bonito também. E mais sóbrio, mais do meu estilo. E eu não posso fazer essa grosseria. E prefere fazer comigo. Mas não vou insistir. Não quer que eu vá ao casamento? Não quer nada de mim para o casamento? Eu não entendo. Papai, o senhor já sabe qual é a condição para podermos estar perto. Pare de fazer o que faz. Meu amorzinho, a única coisa que eu peço é que me diga onde vai ser a cerimônia. Porque eu queria ver, mesmo que seja de longe. Eu prometo que ninguém vai perceber. Papai, isso tudo me magoa. No fundo, eu queria que o senhor estivesse perto, mas não é possível. Me escute. Mesmo que não esteja comigo nesse dia, eu juro. Estarei pensando no senhor. Eu também. Sabe que eu amo o senhor. Adelaida. Filha! Adelaida! Adelaida! Filha! Filha!
Paco. Chamo o Salomão. Nosso adeus não tira a tristeza da separação, mas nos dá o consolo da esperança. Chegará o dia em que nós vamos nos alegrar de novo com a presença no reino de Cristo, onde o amor, que tudo vence, superará a própria morte. Maldito Elias, não vai se dar bem. Isso eu não vou perdoar. Não vou ficar tranquilo até acabar com a gente da Cordilheira. Se querem guerra, vão ter guerra. Não vão continuar. Salomão, quero que aniquile toda essa gente ligada ao cartel da Cordilheira. Você ouviu? Com toda! Deixa comigo, patrão. Dá licença. Conceda o presente do descanso eterno à nossa irmã Adelaida e fortaleza para os seus. Saúde. Em tuas mãos, Pai de bondade, encomendamos a alma de nossa irmã e de todos os que morreram em Cristo. Não temas, irmão. Cristo morreu por ti e foi salvo em sua ressurreição. Com o batismo, foi feito membro de Cristo ressuscitado. E a água que agora derramarei em seu corpo nos recordará. Perdão, meu Deus, que a luz perpétua brilhe para Adelaida. Pedimos por seu Filho Jesus Cristo, nosso Senhor. Eterno e brilhe para ela a luz perpétua. Amém. Israeli authorities have noticed a considerable increase on the sale of jewelry in black markets. Especially a lot of pieces of... Espera, espera. Gomes, traduz. Não tenho tempo e não entendi nada. Autoridades de Israel encontraram um aumento de vendas de joias no mercado negro. E que, especialmente, esse tipo de joias contém materiais típicos deste país. Tá. Opala de fogo, âmbar, ônix. E...
E que eles não têm a menor ideia de como está entrando este material. Mais alguma coisa? Blá, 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 blá. Atenciosamente, Interpol de Israel. Aqui mandam umas fotos da mercadoria apreendida. Vamos ter que conseguir um perito em joalheria. Vargas, temos que fazer uma análise bem minuciosa destas fotos e das joias do Sr. Cárdenas. Por favor, imprime umas fotos dessas que o Sr. Cárdenas publica na web. Isso vai ficar bom demais. Olá. Oi. Não posso acreditar que alguém tenha feito uma coisa tão... impiedosa. Como pode ser se ela era inocente? Quem faria isso? Existem muitos miseráveis capazes de fazer coisas terríveis. Mas o que não entendo, por que Adelaida? Era uma acadêmica, uma mulher jovem, dedicada a seu trabalho. Eu insisto que foi um erro. Confundiram ela com alguém. Como meu pai. Você sabe quem é esse senhor de chapéu? Eu imagino que seja alguém da família. Mas parece conhecido. Vicente, não começa, tá? Se vai escrever alguma coisa, é melhor investigar primeiro, antes que acabe com a reputação de mais alguém. Até mais. Já está virando costume a gente se encontrar cada vez que morre alguém na cidade, hein? É assim, poeta. Meus rapazes e eu passamos a noite recolhendo corpos. E quantos tem? Mais de 8. A guerra entre os cartéis já começou. Não tenho mais dúvida. O que eu preciso saber é quem começou tudo isso, poeta. Por que será? Por vingança ou... ou luta de território ou as rotas? Quem sabe? Não sei. O que eu sei é que as mortes são dos dois lados. Mataram todos de forma distinta, mas todos tinham esta mensagem com eles. Eu acho que os da Irmandade estão se desentendendo com os da Cordilheira. Vamos supor que os da Irmandade começaram quando mataram Otávio Cárdenas. Daí, os da Cordilheira devem ter feito alguma coisa para que os da Irmandade reagissem dessa forma. O pessoal de Elias Vasquez fez eles ficarem bravos. É, poeta, mas o que foi que fizeram? Não, eu não sei. Para mim, tem muitas coisas que não se encaixam. Qual a relação de tantos mortos em menos de 24 horas? E o carro-bomba da psicóloga? Mas você acha que estão relacionados? Nunca tínhamos tido um ataque no qual tanta gente saiu ferida e só mataram uma mulher inocente? Não. Nem a blindagem do carro conseguiu salvá-la, coitada. O carro estava blindado? Estava. Mas uma bomba dessa magnitude acaba com qualquer tipo de blindagem. A eficácia do trabalho de vocês me surpreendeu. Como fizeram isso? Como fizeram, Cacilho, para chegar ao lugar dos fatos antes dos seus outros companheiros de imprensa? Com licença. Tá. Eu já vou indo. Até logo. Você vai fazer sua reportagem, mas só quando terminar a cena. Você sabe, não é, menino? Obrigado pelo café, poeta. Olha, capitão. Isso estava com uma das vítimas. Conhece ela? Tem que investigar quem é essa mulher. O que mais? Vamos para a delegacia? Isso, tudo para 50 pessoas. Já tenho o endereço. Eu espero aqui. Obrigada. Você já marcou? Já. Às 2:30 vem para nos maquiar. Não se preocupe, eu vou estar aqui. Me conta, está emocionada? Emocionada é pouco, tia. Meu coração vai sair pela boca. Tia, é a primeira vez que eu vou desfilar.
Você vai ver que eu vou ser a melhor de todas. Vai ver como eu vou usar essas joias como uma top model. Se seguir os passos da Valentina, tudo bem. Olha, e você sabe se ela vai querer desfilar? Perfeito, muito bem. Então eu espero vocês aqui. Pontuais, por favor. Tchau, tchau. Muito bem, queridas. Estão prontas para escutar? Temos 45 convidados totalmente confirmados. Fez muito bem o seu trabalho. Olhem a lista. Então, o que estão fazendo? Conta pra ela. Eu não queria contar, mas agora que tudo está perfeito, acho que já dá pra falar. Espera. Como? A sua mãe não convidou você, Valentina? Bom, estamos fazendo um super coquetel para reposicionar as joias. E já está tudo pronto. Os canapés, as bebidas, a nova linha. E o melhor de tudo, prima, é que como as modelos oficiais renunciaram pelos rumores, você e eu é que vamos ter que desfilar com as joias. Que tal? Não pensou que depois do que aconteceu, a última coisa que eu quero é usar joias? É por uma boa causa. Tá, mamãe. Mas antes de me comprometer com as suas coisas, tem que me consultar. Valentina, calma, por favor. Cala a boca, Carlitos. Desculpa. Mas é que eu tô cheia de que todo mundo nessa casa tente tapar o sol com a peneira. Como podem pensar em desfile e em joias depois de tudo o que aconteceu? Primeiro mataram o papai. Depois a minha psicóloga. Você e eu estamos na boca de todo mundo. É isso que está acontecendo. Se vocês não entendem, eu entendo. E por favor, não me metam nessas besteiras. Patrão, tá tudo pronto. E as motos e os carros? Já estão lá fora. O Elias deve ter uma foto como esta, uma cópia. Então ele deve estar nervoso. Deve estar desprevenido. Temos que aproveitar. É claro. O que foi? O que estão esperando? Nada. Vamos indo. Vamos. Vamos. Tem mais fotos? Não, senhor. A única ameaça direta estava no corpo que encontraram. Por isso eu vim aqui imediatamente para avisar. Será que não é algum tipo de mensagem, senhor Elias? O Isidoro não vai se meter com a Amália. O que aconteceu com o Rosedal? Não atende a chamada. Uma. Tá na escuta? Você quer ouvir uma coisa? Sabe o que mais me irrita? Nem sequer sabemos quando plantaram essas fotografias. Mas o rapaz já estava morto há várias horas, senhor Elias. Puma, tá na escuta. Puma! Puma, me responde, seu filho da mãe! Me responde!